Salve, salve galera, beleza? Olha só, a trip de hoje vai ser louca, hein? Sigam nosso canal, se inscreva também nele, dá um joinha aí se curtiu nosso vídeo, tá? E lembre, pra onde a gente vai, quero ver se vocês adivinham. Portão, senão ninguém sai. Vamos que vamos! No posto já abastecendo já. Tá, tá logo o pão abastecendo. Segue o naipe aí, ó. Tive que utilizar outro step. Tirei até outro step. Tá aqui minha malinha de ferramenta com step, né? Pra gente fazer essa trip massa aí, né? Lembrando que quero ver se vocês descobrem pra onde a gente vai. Busca abastecido, bora cair na estrada. Vamos que vamos. Segue nós. Galera, chegamos aqui no nosso destino. Depois de 42 km rodado, tá? Chegamos na linda cidadezinha de Bela Vista do Paraíso. Estamos aqui, ó, nessa igreja tão linda, chamada São João Batista. Dá uma olhada ali, ó. Passa ali, passa a lupa ali. É linda a igreja. É muito imponente. Olha que coisa linda essa igreja. Linda a igreja. Olha aqui o sino dela. Então chegamos na cidade de Bela Vista do Paraíso, tá, com o nosso Fusquinha 67. Esse Fusca nos leva para onde a gente quiser, gente. E é uma delícia viajar com o carrinho. Muito legal, gente. Fala pessoal, olha lá que da hora, dá pra
pra gente ver Londrina, Cambé. Olha lá que bonito tá ficando o negócio. Tá? Já estão chegando em casa já. Bora que bora. Vamos. Galera, já chegamos em Londrina, já cheguei em casa, tá? Então nossa trip hoje teve aí 84 km, 42 para ir, 42 para voltar. Conhecemos uma cidadezinha de Bela Vista, né? Cidade muito legal, bem aconchegante. E conhecemos também a paróquia São João Batista. Meu, linda a paróquia, ela muito bonito, né? Fizemos várias fotos, né, no local. Se gostaram da trip, dá o like, curte aí o nosso canal. Quem não é inscrito, se inscreve, né? E não esqueça de deixar algum comentário aí. Comenta lá, qualquer coisa. Eu gosto de estar lendo, gosto de estar respondendo os comentários, tá? Valeu, gente. Tudo de bom. Até mais. We'll be right back.